Olá pessoal, estou aqui hoje para ensinar vocês como que a gente faz uma barra de calça devolvendo a barra original. Temos aqui uma calça. A medida da calça foi marcada aqui. Então vamos pegar aqui no meio. Olha, o tamanho da barra que eu vou ter que fazer. Para mim devolver essa barra, eu vou pegar, olha, tá medidinha a parte de lá, né? Eu vou pegar essa maior e vou levar para dentro até no tamanho, olha. O tamanho da outra. O que eu vou fazer? Vou dobrar. Vou dobrar assim e vou costurar aqui agora. Para mim costurar a barra da calça, eu vou precisar de um pezinho de máquina de pregar zíper, ó. Ele tem um lado só. Vou mostrar para vocês a diferença. Aí eu vou trocar, tirar o pezinho normal. E vou pôr o pezinho que é um lado só. Vou ter que trocar esse pezinho. Por que que eu vou pôr esse pezinho? Porque eu vou costurar acompanhando a barra, ó. Eu vou pegar aqui. E vou acompanhar a barra costurando. Já tá viradinho do tamanho. É só dar a volta. Costurando. Se a barra for muito grande, a gente pode cortar um pedaço. Agora, esse como é pouco, eu não vou cortar. Olha, vocês viram que ficou esse pedaço para dentro, né? Então, o que eu vou fazer? Eu vou prender ele aqui, dos dois lados, e vai ficar aqui. Quando a calça ficar curta, pode soltar. Olha, para vocês verem. Ficou a barra normal, tá vendo? Costuradinho por dentro. E quando for a calça muito grande, vai ficar, por exemplo, um tanto assim de tecido aqui. O que eu vou fazer? Eu vou cortar aqui e vou overlocar, certo? Aí, olha. A calça ficou do tamanho que a pessoa quer, olha. Não ficou uma barra, se eu fosse fazer uma barra aqui, olha, ia ficar assim. Então ficou com a barra original. Vejam a diferença. Se eu costurasse aqui, olha, não daria esse detalhe que é original. Beleza? Então assim é como fazer uma barra de calça sem cortar a original, tá? Usando a mesma barra e não cortando a calça. Se um dia precisar soltar o comprimento da calça, olha, depois é só prender aqui, ó. A gente vai ali, pode prender com agulha de mão aqui, ó, os pontinhos, ou costurar na máquina aqui com a linha da mesma cor. Beleza? Então essa é a dica de fazer a barra de uma calça devolvendo a barra original. Simples. Beleza? Curte lá o nosso canal, deixe seu recadinho, qualquer dúvida, pode escrever lá, né? Deixar lá nos comentários que eu vou responder a todo mundo. Obrigada e dá uma força no nosso canal lá. Até mais.